Damos comienzo sí. al segundo bloque de la mañana de hoy del primer día del SATI y del Gial para la conferencia inaugural de los simposios denominada Informática y colonialidad a cargo de Iván Costa Márquez de la Universidad Federal de Río de Janeiro y presenta Raúl Carnota. Tienes la palabra, Raúl. Ok, bueno, eh, ¿Qué tal? Eh, seguimos acá trabajando en el simposio. Eh, ¿Se escucha? Sí. Hola, ¿se me escucha? Muy bien, muy bien. Se escucha muy bien, Raúl. Ah, bueno, gracias. Bueno, eh, vamos a dar comienzo enseguida a la conferencia inaugural. Eh, la conferencia va a estar a cargo de Iván Da Costa Márquez. Tengo el gustazo, el gustísimo de presentarlo, Iván. Es un fundador de la, de la primera hora de estos simposios de historia. Eh, hace 12 años que venimos transitando juntos, eh, desarrollando, creando este campo. Eh, es una persona realmente que ha jugado un, un rol muy relevante en todo esto y ha sido un pilar de la constitución del campo de historia de la informática en América Latina. Eh, Iván se recibió de ingeniero electrónico en, a principios de la década del 60, luego hizo un doctorado en Berkeley y eh, volvió después del doctorado a mediados de los años 70 a Brasil y ahí fue un partícipe destacado desde lo técnico, desde lo político y desde lo empresarial en todo el proceso de las políticas de informática brasileña que comenzaron con la reserva de mercado establecida a finales de esa década. Eh, después de esta actividad tan intensa, se hizo un posgrado en estudios históricos en Estados Unidos y eh, luego de esto volvió a Brasil, donde fue profesor de la Universidad Federal de Río de Janeiro en la, en en la posgraduación de Historia de las Ciencias y las Tecnologías y Epistemología, de la cual actualmente es profesor retirado. Él se presenta actualmente como eh, un militante de las áreas de informática y de los estudios sociales de las Ciencias, Tecnología y Sociedad en defensa de las tecnologías, de los conocimientos y de los valores locales en Brasil. Eh, es parte de la Asociación Brasileña de Estudios Sociales de la Ciencia y la Técnica del ESOCITE Brasil, del cual fue fundador y fue presidente de, del 2011 al 2017. También fue vicepresidente de la Sociedad Brasileña de Historia de la Ciencia y eh, pro rector. Que sería vicerrector en términos de nuestra eh, eh, posgraduación e investigación de la Universidad Federal de Río de Janeiro en 2014. Bueno, eh, le damos la palabra entonces a Iván para que desarrolle su conferencia sobre informática y colonialidad. Adelante, Iván. Muchas gracias, Raúl, por esa generosa. Uh... apresentação e quero agradecer também ao próprio Raul a Karina é, a organização do sitetch que das jornadas né por esse convite que não só me, me honra muito mas também me proporciona essa oportunidade de trocar ideias com amigos tão queridos né, e com quem eu compartilho tantos afetos. Eu quero também agradecer ao meu dileto amigo Marcelo Sávio por ter me ensinado tanto em conversas preparatórias dessa apresentação. Eu vou falar sobre informática e colonialidade. É, vou falar de uma situação de 100 anos atrás e de uma situação contemporânea. Muito ligada à informática, misturada com a colonialidade. E vou começar falando um pouco da colonialidade. Os países latino-americanos, de modo geral, é, deixaram de ser colônias, colônias formais da Espanha e de Portugal há aproximadamente dois séculos. Mas, apesar dessa independência formal, os países latino-americanos continuaram experimentando um fenômeno que é, o sociólogo peruano Aníbal Quirano, por exemplo, o argentino creio que argentino-americano Walter Mignolo, Darcy Ribeiro e o, o jovem brasileiro Luiz Rufino né, de diferentes ângulos né, e entre outros autores, é, identificaram como a colonialidade, alguns até sem usar essa palavra, né? é, em especial a colonialidade do poder na América Latina. A colonialidade diz respeito a uma leitura de mundo né? que impregna os olhos dos que hoje habitam as antigas colônias com visões da metrópole, olhos imperiais que sub subalternizam o que veem. Criando uma espécie de centro metropolitano e uma espécie de periferia ou domínio subalterno. No caso latino-americano, a colonialidade ressoa de forma semelhante também nas metrópoles ibéricas, pois uma espécie de colonização aplica-se igualmente às nossas primeiras metrópoles uma vez que Portugal e Espanha foram. Eles próprios colonizados e subalternizados no chamado mundo moderno, com a consolidação do projeto iluminista posto em execução mais ao norte da Europa. Vocês me ouvem bem? E o, principalmente os é, espanhol parlantes conseguem me entender? Sim, sí, é perfeito, Ivan. perfeito. Eu sugeriria que você colocasse o teu PowerPoint em modo exibição. Para a tela ele... ficar maior. Não, ele está tá com os um slides do lado. Só uma sugestão, Eu aqui. Vamos ver aqui. se. Melhorou? Bastante. Sim, agora está bem, Está em modo de diapositivas. Sim, sim. Está bom. A colonialidade, portanto, na América Latina contemporânea, se desprende historicamente da situação de colônias de Portugal e Espanha para significar a adoção do modo de pensar e viver da modernidade euro-americana. A colonialidade traz a aceitação da subalternização de seus saberes ancestrais e de se ver na imagem que as metrópoles criam para ela. Ela faz é, com que os habitantes, aqueles que habitam a América Latina, tenham sido vistos pelas metrópoles, isto é, pelo homem branco europeu, racista, né? e as revisões historiográficas recentes unem imperialismo a racismo, em sequência, como seres bárbaros, Talvez sem alma, selvagens, atrasados, subdesenvolvidos e agora não competitivos. A continuidade, a colonialidade é múltipla. Ela é mais do que uma e menos do que muitas. A colonialidade cria e mantém mais ou menos estável uma relação que estabelece um centro valioso. Que sabe e tem poder, e uma periferia desvalorizada, que ignora e é impotente. E na colonialidade, vale mais quem melhor se alia à metrópole, por origem, por escolaridade, por posses. Ou seja, a colonialidade na América Latina é uma aliança com a metrópole, em grande parte naturalizada. O grau de atenção a ela certamente varia, mas a colonialidade está presente em todos nós. A colonialidade garante um privilégio a tudo e a todos que se ligam a outros elementos no sentido de fortalecer a metrópole. A colonialidade realiza uma inclinação histórica, ontológica e epistêmica. Diante de qualquer situação, a colonialidade torna mais fácil você adotar uma explicação, uma teoria ou mesmo um equipamento advindo da metrópole do que do conhecimento local. Nos anos 70 e 80, os brasileiros de modo geral privilegiaram os computadores importados em comparação com aqueles projetados por engenheiros brasileiros. Discutimos a vida econômica remontando a Adam Smith ou ao Karl Marx. Buscando enquadrar nessa dicotomia metropolitana as práticas locais de produção e reprodução. É Hobbes, Locke e Rousseau que lemos para entender nossos processos políticos. Sempre temos uma demanda pelos referenciais teóricos quando vamos olhar algum fenômeno local. E nessa demanda, normalmente vamos pegar os referenciais das metrópoles. Da mesma forma que atua sobre as coisas e os conhecimentos, a colonialidade faz com que as pessoas com fortes vínculos com a metrópole usufruem uma vantagem sobre aquelas às quais faltam tais vínculos. Os exemplos podem ser prosaicos. Um título obtido em uma instituição nos Estados Unidos vale mais do que aquele outorgado por uma instituição brasileira. É inegável. Que mais facilidades se apresentam para alguém que domina o idioma inglês do que para quem não teve oportunidade de aprendê-lo. Eu vou feita essa introdução sobre a colonialidade, eu vou ah... ver aqui Acho que eu tenho que sair do modo. Não, aí é dificuldade. Ah, aí está claro. Sim, na que tenho que sair do da. Como? Não estou. Um momento só. Como sai daqui? Você quer mudar? Ah, não. não, eu quero parar. Ah, então você vai lá e faz a presença. Sim, agora sim. É, eu vou focalizar, então, dois exemplos é, históricos em tempos diferentes em que. É, eu achei que é, são eloquentes para se falar dessa relação da, da informática com a colonialidade. Os primórdios da informática desembarcaram no Brasil e, creio, em toda a América Latina, no início do século XX, trazidos, sem dúvida, na esteira da colonialidade. Não havia computadores na época, é claro. A apropriação da informática para aquela... Reconfigure e ultrapasse a aliança colonial em outros moldes, ou reforce essa aliança colonial, é uma questão em que técnica e política apresentam-se inseparáveis. É ao redor dessa questão que eu pretendo falar. Comecemos observando a história da informática, né? que a história da informática é inseparável da história das máquinas de negócio. Como bem atesta o nome da principal empresa de informática durante o século XX, IBM, International Business Machines, trata-se de máquinas de negócios internacionais, seria uma tradução. Um exemplo premonitório no tocante à informática, tanto característico quanto no tocante à colonialidade, ocorrido no Brasil há um século. O caso, esse caso, foi magnificamente estudado por Colette Peroto, e me baseio no estudo dela, que está aqui conosco. Estou vendo que a Colette está aqui ligada. Era a década de 1920. Novamente vou ver aqui a questão de compartilhar a tela. Era a década de 1920. A IBM, a multinacional americana que viria a ser a principal empresa de informática no Brasil e no mundo durante mais da metade do século XX, converteu o poder tecnológico gerencial em poder político, reforçando a colonialidade no Brasil. Não havia propriamente o que hoje entendemos como computadores máquinas de programa armazenado. Mas havia máquinas que tabulavam as informações colocadas nos famosos cartões Olerite, processando a contabilidade de instituições, onde se coletavam grandes quantidades de informação, que, no caso do Brasil, eram em sua maioria órgãos do governo. O... Vocês estão vendo aí do lado direito uma capa da revista Scientific American. Onde aparecem máquinas tabuladoras, na verdade, no final do século XIX. Essa edição é de 1890 e poucos. E vocês estão vendo, para aqueles que são é, mais jovens, né, que, é, o cartão Olerite, que é, começou a existir aí no começo do século XX, lá pela década de é, é, 1920, ele já estava estabilizado. Ele foi criado por um engenheiro americano, Herman Hollerith, e ele sobreviveu às máquinas tabuladoras e entrou nos computadores. Ele serviu de entrada de dados, era o principal input dos computadores até bem dentro da década de 70. Acontece que ao longo da década de 1920, mediante a atuação sempre vigorosa de seu representante e logo presidente no Brasil, Valentim Bolsas. A então, ainda recentemente formada IBM, tornou-se fornecedora de máquinas tabuladoras que faziam a contabilidade de várias autarquias do governo brasileiro. Vejamos como a IBM traduziu essa situação em poder político reforçando um viés da colonialidade. A situação inesperada surgiu em 1929, 30, após uma década de crescimento da IBM no país, durante os anos 1920. A crise econômica que se instalou no Brasil, combinada com o crash da Bolsa de Nova York, causou uma batalha aberta, Sobre como o país se reorganizaria economicamente. Com 70% das exportações provindo do café, o momento dava um poder sem precedentes à elite cafeicultora de São Paulo. Conflitos nos anos que antecederam a crise e suas consequências diziam respeito a movimentos reivindicando diminuir o mando descomunal de São Paulo no governo federal brasileiro. Em meio à variedade de grupos na, na política brasileira, além dos excluídos, trabalhadores, camponeses, indígenas, destacavam-se na elite do, dominante três grupos competindo pelos limitados recursos governamentais no Brasil: o capital agrícola, principalmente os cafeicultores; o capital industrial, principalmente a indústria têxtil; e os a favor de políticas liberalizantes principalmente as corporações multinacionais. A elite industrial queria uma reestruturação que retirasse o país daquela situação de dependência de um único produto. Isso dependia de subsídios, mas o governo havia comprometido todos os recursos para manter o preço do café, favorecendo os cafeicultores. Embora o perigo da dependência de um único produto fosse reconhecido, os Estados tinham ganho muita autonomia na Constituição republicana, em oposição à situação centralizadora durante o Império, e podiam, inclusive, contrair autonomamente empréstimos no exterior. E, enquanto os cafecultores e os industrialistas brigavam internamente na elite pelos subsídios do governo, Ambas estavam ao mesmo tempo negociando com possíveis emprestadores no exterior para terem acesso ao capital estrangeiro. A forte desaceleração desencadeou uma crise na dívida externa, ocasionando perdas do capital para a recuperação econômica pelos tomadores de empréstimos brasileiros, que muito menos conseguiam pagar suas dívidas no exterior. Nessa situação, Alguns estados se tornaram mais culpados do que outros pela dívida externa, mas não havia mecanismos para equilibrar essas desigualdades e não haviam sido tomadas medidas que exigissem prestações das contas estaduais e municipais. Mas não havia, não existia um quadro material detalhado das origens e do andamento da crise da dívida. O Brasil não tinha nenhum centro ou órgão governamental encarregado de rastrear os empréstimos estrangeiros. Desgastado com crédito ruim, mas incapaz de responsabilizar os tomadores de empréstimo, o Estado brasileiro estava impotente diante da crise. E é aí que vai entrar a IBM, revertendo espantosamente. Uma situação onde a mistura de técnica e política pode ser vista a olho nu. Entre as questões visadas pelo golpe de Estado perpetrado por Getúlio Vargas, estava a diminuição do mando de São Paulo. Em dezembro de 1930, um mês após a posse, o Ministério da Justiça começou a agir, cortando os laços com as empresas que colaboravam com o governo anterior, e enviou uma carta à IBM. Determinando a retirada de todas as máquinas instaladas nos órgãos governamentais. Foi justamente aí que a IBM inverteu a situação, tornando o que era visto como uma ameaça em uma estratégia de expansão, pregando no Jornal do Comércio uma revisão burocrática e política. E fez isso de maneira espantosa. Como país colonial, nos termos da própria colonialidade, o desenvolvimento do Brasil dependia em grandes proporções de empréstimos estrangeiros. E se poderia dizer, em termos estruturais, que a crise da dívida externa provinha das extremas desigualdades regionais e de classe. Mas Valentim Bolsas, como presidente da IBM, habilmente focalizou a questão a partir de outro ângulo. A IBM tinha em operação contratos de máquinas tabuladoras instaladas em órgãos independentes em todos os ministérios, com 600 empregados processando folhas de pagamento, auditando orçamentos e monitorando o comércio. Essa distância proporcionou à IBM, como empresa multinacional e de processamento da informação, uma vantagem sobre a fraqueza do Estado desenvolvimentista, digamos, ao brasileiro. Quando Vargas ameaçou banir a IBM do Brasil, ela soube usar a sua capacidade de processar informação para inverter a situação e consolidar sua posição no país. Ao rastrear os pontos de estrangulamento ricos em informação, Acesso aos métodos modernos de processamento da informação podiam se traduzir diretamente em poder político. Pela primeira vez na história do Brasil como república, viu-se um conjunto de tabelas detalhando por Estado o serviço da dívida externa, os efeitos do pagamento da dívida em cada Estado, ao lado de uma tabela por item de ganho de cada uma das principais commodities exportadas pelo Brasil. Valentim Bolsas publicitou o ponto de vista de que a crise era uma expressão de fraquezas técnicas da administração e da burocracia do Estado brasileiro. Sem uma infraestrutura de informação que ensejasse a obrigatoriedade da captação e centralização desses dados, não havia maneira de analisá-los. Como afirma Colette Perrault, Intencionalmente ou não, o padrão de desenvolvimento da IBM na década de 1920 no Brasil posicionou a companhia, em 1929, a ser o único agente capaz de construir essa infraestrutura de informação. As tabelas mostraram, pela primeira vez, com números comparáveis. A gravidade da crise e a participação dos estados e municípios na dívida. E apareceu que os principais culpados eram provenientes de São Paulo, o que atendeu plenamente aos interesses políticos de Vargas. A IBM, juntando e comparando informações de diversas agências governamentais suas clientes, foi capaz de compor um panorama unificado da situação econômica brasileira, no que dizia a respeito ao comércio exterior e empréstimos, uma visão de um quadro geral que estava além do alcance, além da capacidade do governo brasileiro fazer. Isto porque, e vamos guardar esse ponto, era a IBM e não o governo brasileiro que dispunha do conjunto mais completo do que chamaríamos hoje de bancos de dados, e de levar a cabo o que hoje chamaríamos de data mining, fazendo escolhas para justapor algumas informações e não outras. A mudança na política face às novas capacidades técnicas não tardou. Depois de um ano. A ditadura emitiu um decreto determinando aos estados e municípios, com detalhes, fazer relatórios estritamente técnicos sobre administração e orçamentos. Além da sua posição como uma corporação multinacional na época em que se consolidava a força de um bloco exportador nos Estados Unidos, a IBM tinha ainda uma fonte de poder mais intrínseca. Como uma empresa de processamento da informação. Numa época em que os desenvolvimentos tecnológicos estavam rapidamente levando a novos métodos estatísticos, a IBM pôde influenciar as direções que viriam a ser tomadas na revisão de formas administrativas e burocráticas tradicionais, varrendo grande parte do mundo. E, é claro, lucrou com elas. Uma mistura de negócio, diplomacia e lobby era o pilar do programa de expansão global da IBM. E aqueles que sabiam fazer isso melhor eram chamados cidadãos do mundo. Valentim, pelo IBM, Valentim Bolsas era um campeão em meio à colonialidade do poder brasileiro. Tornou-se indispensável para o um embaixador brasileiro em Washington. Extremamente bem conectado com a metrópole, Presidiu várias vezes a Câmara de Comércio Brasil-Estados Unidos e comissões especiais. Frequentava os jantares promovidos pelo próprio Thomas Watson, era o big shot da, da IBM durante muito tempo, em Nova York, onde encontrava com empresários americanos. E foi o primeiro a ser agraciado com o título da IBM, né? IBM World Citizen dedicado aos que. Entre aspas, nas palavras do Watson, sabem que pensar internacional não é diferente de pensar somente sobre negócio e dinheiro. Esse episódio de 100 anos atrás ilustra algo fundamental para a internacionalização inicial da indústria de informática. E seu caráter premonitório talvez possa hoje ser identificado como um elemento. Na moldagem das estratégias das multinacionais. Seu crescimento se apoia na sua habilidade de reestruturar o aparato administrativo e financeiro do país hospedeiro, orientando a política doméstica para o mercado e o mercado doméstico para o norte. Disse que essa situação foi premonitária porque me parece que ela deixa antever um domínio político sem precedentes das grandes corporações sobre os estados. Ela parece conter o cromossomo de um ajuste entre os elementos atores componentes da Santíssima Trindade contemporânea, ao menos no ocidente, no que nos termos de Eduardo Viveiros de Castro são o Pai o mercado, o filho, o Estado, e o Espírito Santo, a ciência. Este ajuste é certamente provisional, isto é, ele serve a certas demandas e resulta da história, mas também do rizoma de possibilidades que se configuram no momento constante do mundo da vida e que são, a priori, imprevisíveis. Embora a posteriori a história possa construir entendimentos e explicações dessas possibilidades, parece que nesse ajuste provisional, cambiante como as nuvens, o mercado e a ciência, ou melhor, a tecnociência com a ajuda da ferramenta informática, estão encontrando suas novas posições mais rapidamente do que o Estado. Mas não vamos andar tão depressa. Quero chamar a atenção para um aspecto de construção do código dos computadores antes de passar eh, mais longamente para uma, uma outra situação contemporânea que eu quero comparar a essa, que a Colette eh, descreveu magnificamente e que eu novamente agradeço aqui pelo eh, pelo uh... Isso aqui eu passei, isso um exemplo de máquinas. Isso aqui é um exemplo dos cartões que eu, que eu pulei, e que você tem já na década de 70 ainda. É, aqui são as perfuradoras, 029 da IBM, e aqui é uma máquina leitora acoplada a um computador daquela época, fazendo uso dos cartões Oleripes. Mas voltando, ah, eu quero chamar a atenção para um aspecto. Da construção do código dos computadores. Uso a palavra código procurando atravessar a fronteira entre hardware e software, pois essa fronteira é decidida em decisões empresariais no projeto das arquiteturas dos sistemas em busca de fronteiras ótimas, considerando padronizações e competições no mercado. Além disso, lembremos também que, de que, como observou. Lawrence Lessig. A distinção entre monitorar e pesquisar dados no ciberespaço é ambígua. Dada uma arquitetura específica, é possível estabelecer essa distinção. Mas quando as arquiteturas são plásticas, a fronteira entre monitorar e pesquisar também se torna plástica. Uma arquitetura pode ser projetada para tornar um certo comportamento monitorável. Ou ela pode ser projetada para só com muita pesquisa cara se possa identificar tal comportamento. As informações do protocolo TCP/IP são simplesmente dois endereços virtuais e temporários. A imagem clássica é do carteiro que leva um pacote de um endereço para outro. Sem que esses endereços tenham o nome do remetente e do destinatário. Identificação mínima. Se fizermos uma arqueologia e compararmos a situação que ela pôs no mundo, que o protocolo PCP pôs no mundo, poderíamos dizer que, enquanto no espaço real e aqui está um ponto importante o anonimato tem que ser criado, no ciberespaço o anonimato é dado e a identificação tem que ser criada. Vejamos agora então para voltemos agora então para cerca de 40 anos atrás, relembrando outra situação. Esta ocorrida em duas das principais universidades americanas, Chicago e Harvard. Apoiados no livro Código e outras leis do subespaço de Lawrence Lessig, um dos fundadores da licença Creative Commons. O ponto aqui é que, se a técnica ou a tecnociência ou ciência não é separável da política, então elas se moldam mutuamente. Exemplos de modelagem técnica-política são revelados por episódios na história da internet. Quando a Universidade de Chicago estava definindo sua rede, os técnicos perguntaram ao pró-reitor Jeffrey Stone. Se a comunicação anônima deveria ser permitida. Lembrando que as regras regulamentando a comunicação na universidade deveriam defender a liberdade de expressão e comunicação, tanto quanto a primeira emenda? Jefferson Stone disse que sim, as pessoas deveriam ter o direito de se comunicar anonimamente na universidade, pois a primeira emenda garantia isso. Em Harvard, as regras foram diferentes. Se você ligasse sua máquina a uma tomada na Harvard Law School, você não tinha acesso à rede. Você não podia conectar sua máquina à rede de Harvard sem que ela fosse registrada, licenciada, aprovada e verificada. Somente membros da comunidade eh, universitária podiam registrar sua máquina. Uma vez identificadas, uma vez registrada, identificada e registrada a máquina, todas as interações com a rede eram monitoradas e identificadas a uma máquina específica. O acordo de uso continha um aviso sobre essa prática: comunicação anônima não é permitida nessa rede. É contra as regras. O acesso pode ser controlado com base em que você é e as interações podem ser rastreadas com base no que você faz. Também em Harvard, a decisão veio de um administrador menos focado nas garantias da primeira emenda constitucional. Para controlar o acesso, o mais importante para Harvard, controlar o acesso era o mais importante. Facilitar o acesso era o mais importante para Chicago. Harvard escolheu tecnologias que possibilitavam o controle enquanto Chicago escolheu tecnologias que facilitavam o acesso. Esquematicamente, vemos então que a arquitetura dos sistemas resulta de uma interação que podemos dizer genética entre o que a cada espaço e tempo o que é realizável pelos engenheiros, o chamado técnico, e o que a sociedade escolhe o chamado político, mas uma vez construída uma determinada arquitetura influencia fortemente os comportamentos dos que a habitam, facilitando muito alguns caminhos e dificultando às vezes enormemente outros, tornando-os mesmo impossível. Podemos invocar aqui as imagens da arquitetura dos sistemas informáticos do ciberespaço e a arquitetura dos prédios de nossas casas, no espaço de nossos corpos. Se eu estou na sala e quero ir para a cozinha, mas há, um, há uma parede no caminho, eu vou pelo corredor. Em última instância, eu poderia derrubar a parede para chegar na cozinha, mas não é o que eu faço. Há um regulamento no ciberespaço. Mas essa regulamentação só pode ser imposta, primeiramente, pelo código. Bem, feita essa observação, então, vamos avançar para a contemporaneidade. Né? E temos agora a GAFA né? Google, Amazon, Facebook, Apple Essas quatro empresas. Um tranto arbitrariamente selecionadas. Passada uma fase de encantamento, onde quase todos, na América Latina e fora dela, viam essas empresas como fadas madrinhas, trazendo facilidades e comodidades antes inimagináveis veículos para toda uma nova maneira de viver do cotidiano. E para a colonialidade, pouco importa para quantos essas novas comodidades chegam à América Latina, o fato é que assim que ficou claro que essas empresas se assumiam compromissadamente como empresas, surgiram dificuldades. De marcas admiradas, de oásis sonhados onde trabalhar, elas passaram a ser vistas como uma ameaça à neutralidade da internet a privacidade das pessoas, aos direitos trabalhistas e dos consumidores e a soberania dos estados. Sim. Elas não pagam ou praticam evasão de impostos. Elas submetem os trabalhadores a condições desumanas. Elas invadem a privacidade. Elas vendem as suas informações. Elas têm práticas monopolistas. Elas influenciam as eleições, etc. Tudo isso é verdade, ou pelo menos parcialmente verdade, havendo variações entre uma e outra devido ao tipo de produtos que oferecem. Mas eu quero focalizar o que elas têm em comum com a IBM de 1930 no Brasil. Como instituições privadas, elas detêm uma capacidade superior à capacidade dos Estados de conhecer tecnicamente, digo através de coleta, classificação e mineração de informações, a população e transformar essa capacidade técnica em uma vantagem política. Os Estados podem e estão reagindo, fazendo. Reformas fiscais para enquadrá-las no fisco. As condições de trabalho por elas impostas podem e são denunciadas, e a partir daí algumas melhorias são alcançadas. Elas vão enfrentar e estão enfrentando processos à luz das leis antitrustes. Pode haver e está havendo maior divulgação. Explicação inteligível e conscientização do que você está é, fazendo, cada vez mais frequentemente, ao permitir que seus dados sejam passados para elas no momento em que você, por comodidade, concorda com essas empresas fazerem uso legal desses dados, que é diferente, muito diferente do uso ético de suas informações. É como aumentar o tamanho das letras nas bulas de remédio, realçando seus efeitos colaterais, e etc. E é claro que a venda de bancos de dados, assim como serviços de assessoria nas eleições, pode ser melhor regulamentada. Entretanto, já desde o final do século XX, a dificuldade do filho Estado acomodar-se em uma nova configuração da Santíssima Trindade é maior do que do mercado e da ciência que parecem já saberem que novas posições buscar. A ideologia de Thomas Watson e Valetti Bolsas há 100 anos é rigorosamente a ideologia das Gafa e de modo e de todo e de todo um bloco de capital que opera no mundo afora e problematizam como usar os estados. O título Cidadão do Mundo, e dado pelo IBM aos que sabem que pensar internacional não é diferente de pensar somente sobre negócio e dinheiro. Também é da escala e da abrangência das máquinas que têm instaladas, assim como a IBM tinha as tabuladoras, que as GAFA ganham sua vantagem específica. São capazes de atuar para além da capacidade do Estado. O mercado não atua sozinho, e não é moralmente contra associar-se ao Estado. Se o mercado precisa de ajuda para construir uma internet confiável, ou se o Estado começa a entender o valor de uma arquitetura confiável para os seus próprios objetivos regulatórios, então o Estado ajuda a botar o código do mercado, o código das empresas, para a frente. Mas as empresas detêm a arquitetura dos sistemas, e o Estado passa a depender delas para compor os enquadramentos onde situar suas ações. A contemporaneidade trouxe uma diferença importante em relação a 1930. Muito do que precisa ser regulado diz respeito ao ciberespaço e não ao espaço das leis e regulamentos do Estado moderno do século XX. A arquitetura dos sistemas, o hardware, software, os programas, condiciona não só o que se pode e o que não se pode fazer. Mas também as diferenças de dificuldade entre os comportamentos que podem ser facilmente monitorados e aqueles que exigem pesquisas difíceis e caras para serem descobertos e identificados. Um exemplo aqui seria a questão do racismo no software de reconhecimento de face da Google, um caso que ficou bastante conhecido. O mercado desenvolvido pelas GAF, e o capital global que as acompanha, aliado à tecnociência, estão na posição de arquitetos dos sistemas do subespaço, o que lhes dá, pelo menos momentaneamente, uma grande vantagem sobre o Estado, onde supostamente devem atuar aqueles interessados em proteger certos redutos da vida do vírus da mercadoria, ou poderíamos dizer proteger os demais modos de vida da colonização pelo modo de vida da globalização euro-americana, da globalização do homem branco europeu. Em ascensão e em a ascensão da lei no subespaço, David Johnson e David Post afirmaram na Standard, Stanford Law Review em 1996 que, e abro aspas, comilhas, o aparecimento de um meio eletrônico que ignora fronteiras geográficas desarticula a lei ao criar fenômenos inteiramente novos, que precisam se tornar objetos de regras legais claras, mas não podem ser governados satisfatoriamente por qualquer soberania atualmente baseada em território. E fecha aspas. Em meio a esse projeto das GAFA e do bloco de capital-tecnologia a elas vinculado, surge de fora do Ocidente algo aparentemente ainda por decifrar: o Estado chinês. Sem dúvida. Aquela colonialidade caracterizada por metrópoles imperiais ocidentais e seus domínios subalternos, se alguma vez existiu na China, foi superada. É de lá que vem, em voz alta, mesmo que abafadas nas mensagens que trafegam nos meios de comunicação do Ocidente, críticas, pelo menos parciais, ao modo de ser euro-americano. Essas vozes chinesas envolvendo informática e colonialidade passaram a ser mais audíveis entre nós por causa da disputa em torno da instalação da infraestrutura 5G. Essa infraestrutura não é uma simples atualização da geração de, de geração em relação ao 4G. Não só a comunicação no 5G é mais rápida e a latência de cada transação muito menor, o que permite o controle remoto em tempo real de processos que exigem respostas rápidas, como também as baterias são de duração muito mais longas. Como e aí está talvez a maior transformação, o 5G suporta uma descentralização dinâmica da chamada nuvem. Ou seja, as transações ao redor de um lugar vão gerar um ponto de suporte de nuvem local. Isso permite que se espalhe uma quantidade praticamente ilimitada de sensores baratos conectados em virtualmente todas as coisas: desde automóveis, bancos de um ônibus, equipamentos em, em fábricas e escritórios, torneiros. Torneiras, aparelhos médicos e cirúrgicos, eletrodomésticos, etc. Sem dúvida, a infraestrutura de quinta geração, não é? o G, do ciberespaço, irá não só mudar dentro de algum tempo radicalmente o cotidiano do relacionamento de muitas pessoas com as coisas, como será também uma fonte literalmente fantástica de informações. Sobre a população. E é justamente essa fonte, literalmente fantástica, de informações sobre a população que tem mobilizado os argumentos do Ocidente, comandado pelos Estados Unidos, contra a China, atualmente mais bem posicionada como fornecedora de equipamentos 5G. Segundo a imprensa e eu pego um exemplo da BBC, a acusação é baseada na seguinte lógica: se toda a sociedade estiver interconectada usando um equipamento de uma empresa chinesa, o que incluía sistemas de trânsito, de comunicação ou até mesmo de eletrodomésticos inteligentes dentro de nossos lares, todos nós estaríamos vulneráveis. A espionagem pelo governo da China. A Huawei é uma empresa privada, mas uma lei de segurança aprovada pela China em 2017 permite, em tese, que o governo de Pequim exija dados de companhias privadas, caso a necessidade seja classificada como importante para a soberania chinesa. Bem, eu não vou resistir a provocar. Dizendo que não vejo razão para nós, latino-americanos, nos sentirmos mais vulneráveis à espionagem da China do que àquela das GAF, ou do governo americano, embora a colonialidade no Brasil vá fazer com que, eu creio, muitos venham a discordar de mim. Neste episódio se misturam indissociavelmente colonialidade, informática e muito dinheiro. Mas, em benefício da problematização da colonialidade, e para finalizar, eu gostaria de reproduzir as vozes chinesas que questionam não diretamente a nossa colonialidade, mas o modo de viver das metrópoles que essa nossa colonialidade toma, colonialidade toma como modelo. Zhang Weiwei é um assessor de. Teng Xiaoping, ex-primeiro chinês. Ele é professor de Relações Internacionais na Universidade Fudan, uma universidade pública de alto prestígio em Shanghai, e pesquisador sênior do Instituto Shunqiu. Escreveu o livro eh, The China Wave, Rise of a Civil Civilizational State, né? ah, A Onda da China, a Ascensão de um Estado Civilizacional. Vejamos os pontos que esse professor levanta, e é o exemplo que eu tomo aqui. Ele diz que, primeiro, a supos... falando sobre o Ocidente e todo o sistema, o modo de viver, o modo de fazer política, ou melhor, no Ocidente, a suposição de que os seres humanos são racionais pressupõe. Que os humanos podem exercer a razão para fazer escolhas racionais ao votar. Até agora, todos os estudos científicos relevantes provaram que os humanos podem ser racionais e irracionais, e até ultra-irracionais. A ascensão das mídias sociais forneceu um terreno fértil para a disseminação da irracionalidade. Eu acho que isso pode ter sido muito elaborado aqui no Brasil com as opções que nós fizemos nas últimas eleições. Segundo, o princípio de que os direitos são absolutos também é um problema. Notadamente o conceito exagerado de direitos individuais e o declínio das responsabilidades individuais. Existem tantos direitos Cada um dos quais exclusivo e absoluto, muitas vezes levando a um conflito de direitos. E o terceiro ponto, em sua crítica do Ocidente, é que a crença na importância procedimental nas democracias ocidentais é admirável, mas na prática tem prejudicado a capacidade de funcionamento do governo. A democracia ocidental evoluiu para uma democracia procedimental e uma vez que o procedimento seja considerado correto, não importa quem chega ao poder. A democracia ocidental foi atolada pela importância procedimental. No filme documentário esse que eu fiz a, a que vocês veem aí a ilustração, né? The Coming War on China. O diretor americano John Pilger entrevistou esse ex-assessor de Tang Xiaoping, que disse: se a BBC transmite algo, se a BCC, BBC transmite algo, fica feliz em sempre mencionar essa ditadura comunista, essa autocracia. Na verdade, com esse tipo de rótulo, você não pode entender essa China como ela é. Mas, se você assistir a BBC, a CNN, ou ler o Economist, The Economist e tentar entender a China, não vai conseguir. É impossível. Perguntado sobre por que o Ocidente se esforça para entender a China e como isso se relaciona com as nossas ocidentais né, tensões atuais, John Pilcher respondeu. O ocidente se esforça para entender a China porque o ocidente não tem uma mídia livre. E isso, e é isso em poucas palavras. Não temos o tipo de livre circulação de informações de que temos tanto orgulho. Essa é a resposta curta para isso. Muito obrigado. Pelo... Acho que temos algum tempo né, para pergunta, imagino, e que eu estaria muito interessado em ter reações ao que eu acabei de falar, né? vindo desse grupo que eu, é, com quem eu tenho tanta amizade, tantos afetos, e com a presença da Colette aqui, a quem eu tenho uma enorme dívida por ter usado o trabalho dela. como ella percebeu, deve ter percebido eh, nessa nessa apresentação. Muchas gracias, Iván. La verdad un gusto escucharte. No sé si hay alguna alguna pregunta de la sala. también relevando las, las preguntas del YouTube y del KingConf. Aquí hay una pregunta de Alberto. Bueno, acá Alberto pregunta, eh, Iván, eh, si interpreto bien, ¿cómo, cómo ve, de acuerdo? o anunciado eh, por Cisco e o governo brasileiro a partir de las relações eh, que que você apontou não que você apontou como vê esta relação eu teria que eh, saber mais dos detalhes para comentar em detalhe mas a, a o comentário geral que eu posso fazer é que eh, atualmente todos os estados Estão na mão dessas grandes empresas. E é, a competição entre elas pode oferecer algum espaço, mas é, é como se você tivesse um mundo de múltiplas escolhas, em que as múltiplas, as múltiplas escolhas já estão previamente definidas. Então, você tem uma competição, por exemplo, nessas é, plataformas, né, entre. Amazon e Google, Apple e o Facebook, que de certa forma remonta ao tempo das multinacionais, dos mainframes. Porque se você tivesse um computador IBM, você não migrava com facilidade para um computador da Burroughs. Então, essa. Atualmente, se uma empresa adota uma dessas plataformas, ela não se comunica com facilidade com softwares de outra plataforma. Isso, isso apresenta, inclusive, uma, uma oportunidade de mercado para as empresas como a Red Hat, por exemplo, aliada à IBM, que oferece essa, essa oportunidade de mudar de uma plataforma para outra. Mas, é, em termos específicos, Quer dizer, o que o, que o Estado brasileiro é, pode fazer é escolher em, de um cardápio previamente definido. E ele não tem a capacidade, e é difícil afirmar isso, mas eu tenho a impressão que nós temos cada vez menos a capacidade de é, realmente é, é, analisar e apreciar. Todos os aspectos contratuais que eh, o Estado assina, né? que o Estado se compromete. Essa incapacidade, e aí também é muito difícil afirmar, mas eu acho que hoje em dia, cada vez mais inclui, inclusive, o Estado americano. É como se fosse necessária realmente uma. uma uma reforma muito grande, quer dizer, aquele estado nação moderno baseado em território, ele não enfrenta, ele não tá capacidade, capacitado a enfrentar uma série de regulamentos que vêm através do da regulamentação do ciberespaço, que passa a ser cada vez mais importante. Então, uma um um cenário que eu acho que pode ser vislumbrado é realmente uma, uma, uma diminuição, ao menos temporária, do papel do Estado e um mundo muito mais. É, é, um Ocidente, pelo menos, muito mais é, é, definido e com pautas é, feitas pelas multinacionais. Quer dizer, elas são, vão se tornar mais importantes do que o Estado de certa forma, o capital mais importante do que o Estado. E inclusive eu não não transcrevi aqui, mas uma, uma crítica também que os chineses fazem e que é muito provocadora, e é claro que eles dizem isso em defesa do sistema dessa novidade, né? que o Estado chinês é algo diferente. E ele, eles dizem que nós não entendemos, quer dizer, que o ocidente não entende a China. É, se consulta os meios de comunicação que, que são os comuns, como ele diz a, a BBC, a CNN, ou se lê o The Economist, eles não os economistas é, sempre dizem que o sistema chinês, sempre diziam que o sistema chinês não ia funcionar, né? E alguns inclusive culpam os próprios economistas por uma, um atraso do ocidente em relação à China, mas eles dizem de, de maneira provocadora eles dizem que os Estados Unidos têm muitos partidos, né? ou dois que sejam, mas não fazem reforma, porque as reformas estão definidas pelo capital. Então, eles não conseguem fazer as reformas. E a China, eles dizem, que tem um partido, mas nenhum país do mundo fez tantas reformas nos últimos 30 ou 40 anos quanto a China. Então, você. É, eles eles colocam em circulação esse argumento de que o, essa, essa democracia, né, esse Estado de Direito, é, caminhou para uma solução de é, atenção concentrada, no, como ele diz, procedimental. Quer dizer, se os procedimentos estão corretos, você faz um impeachment de um presidente. Não importa. Quem chega lá é em, é em função de uma, de uma correlação de forças momentâneas ali, como a gente é, viu né, no, no Paraguai, viu no Brasil. de é, Uma vez que se sabe, uma vez que se domina o procedimento, é, se pode manipular e se esvaziar né, toda essa esse admirável essa admirável construção ocidental iluminista do Estado democrático de direitos. Isso aí teria que ser reformulado. Eu acho que... E aí, voltando só rapidamente, quer dizer, nessa situação aí, o que a... o... que o esfor... Por exemplo, do contrato com a Cisco, o que o Estado brasileiro pode fazer é um grande esforço para escolheu o, o melhor para ele dentro do que é oferecido, mas ele ele não tem é, realmente autonomia é, para fazer coisas que essas empresas são capazes de fazer, inclusive em termos de conhecimento da própria população. Graças, Ivan. Eh, Vou ler-te duas perguntas, uma do YouTube, uma da própria sala de Zoom. Andrés Sobral Pregunta si se puede realizar un paralelo entre la guerra eh, del ciberespacio en un sentido naval, utilizando metáforas de navegación para pensar, por ejemplo, ese, esa, esa trama que vos narrabas en tu conferencia de GAFA como una trama de poderío naval colonial. Y la segunda pregunta es eh, respecto de... Qual seria o espaço para a ação coletiva em los Estados de América Latina, em referência a tus comentários? Eu acho que se pode fazer metaforicamente uma uma na, na medida em que se diz, inclusive que se se trafega né, na, na internet, no no ciberespaço, é, eu acho que Pode, se pode perfeitamente fazer essa metáfora. Nesse filme que eu mencionei e inclusive recomendo, uma, uma questão que é levantada é justamente assim, se você olha a partir de Pequim, se você olha o mundo, você vê como a China está cercada de bases americanas, bases navais, os navios e também através de acordos com o Japão. E com outros países asiáticos, a China está completamente, ela tá cercada pelas bases militares eh, americanas. E eh, me fugiu agora a segunda pergunta, qual era, Karina? A segunda pergunta é, eh, no panorama que vos planteaste Ivan, em tu conferência, se si crees qual seria o espaço ou que possibilidade de um espaço para uma ação colectiva de los estados de américa latina frente a tu relato. Pois é, essa situação, essa essa pergunta leva a uma situação muito é, é muito difícil, mas eu acho que o, o espaço na américa latina e vocês provavelmente vão, vão achar que eu sou um completo sonhador, mas eu acho que é, eu não vou dar tempo para esse sonho né, se realizar, mas isso só pode ser conseguido quando o, os saberes e as sugestões de modo de ser e de viver dos nossos ancestrais, né, tanto indígenas quanto africanos, é, forem foram capazes de se mesclar. É, na, na proposta, e elaborar uma proposta de um modo de vida, é, não vou dizer no singular, um modo de vida latino-americano, ou sequer um modo de vida brasileiro, porque a, a diversidade é muito grande. Mas eu vou dar um, assim, um exemplo de como talvez se possa começar a, a ver que certas mudanças estão acontecendo. E, é, e algumas delas já com até alguma proporção. Nós temos aqui no, no Brasil um intelectual ameríndio né, chamado Krenak, Ailton Krenak. E eu vou aqui, uma frase dele que eu, eu botei aqui na minha máquina é, é, e posso ler é, aspiando. Né? Ele diz assim. Até o começo do século XX, o mundo do trabalho e da produção, e isso é para ele é o mundo do homem branco, né? o, o o mundo do indígena não tem esses conceitos de trabalho e produção. Né? É uma maneira de pensar muito diferente. Mas ele diz: o mundo do trabalho e da produção se dava com ferramentas e meios que não tinham a pot de exaurir os recursos da terra como hoje. Se você imaginasse é, talvez 30 ou 40 anos ou 50 anos atrás, um europeu é, urbanizado né? um habitante de Berlim né? ele estava completamente distante, se não tinha um ponto de contato, entre ele e um Yanomami, né? um, um, um habitante da Amazônia, um ameríndio brasileiro. Mas quando um intelectual ameríndio diz isso, né? que até o começo do século XX o mundo do trabalho e da produção se dava com ferramentas e meios que não tinham a potência de exaurir os recursos da Terra como hoje, esse essa frase faz um ponto de encontro né? através da questão do problema ambiental, o berlinense entende o que esse intelectual ameríndio diz. Ele certamente não entende ainda quando esse mesmo intelectual ameríndio diz o seguinte: o Rio Doce, que nós chamamos de Vatu, nosso avô, é uma pessoa não um recurso como dizem os economistas está muito distante o berlinense vai dizer bem o ailton ele abraça a árvore ele fala com montanha ele é maluco ele é doido mas nessa visão é... Otimista sem colocar tempo, né? e que se relaciona com a evolução da questão de como vai se tratar a exaustão né? e do, dos recursos do planeta, né? quem sabe uma asserção como os rios são pessoas e não recursos, como dizem os economistas, dizer, uma, uma, uma afirmação desse tipo, quem sabe ela transladada. Traduzida, negociada em diálogo, um dia venha a ser um fato, tanto para os berlinenses quanto para os ameríndios. A construção desse mundo comum. Quer dizer, eu acho que nessa. nessa uma, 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 uma colocação rápida poderia ser que na colonialidade. Mantida a colonialidade como essa essa questão de metrópole e, e, e uma periferia sem valor, eu acho que os Estados, a América Latina não, não tem chance. Quer dizer, ela tem que ver a sobrevivência dela, tratar pela sobrevivência. Se isso for superado, e eu acho que só pode superar, ser superado com a. Com, com o, colocar em, no, em, na linha de frente esses conhecimentos dos ancestrais, notem que não se trata de viver como um ameríndio, né? mas até de perguntar quem transforma, quando você vê um rio transformado em esgoto, como o homem branco-americano faz na América Latina, tem que se perguntar afinal quem é o bárbaro. Não? Né? E, então, não, não, não se trata de viver como o um ameríndio, mas se trata de construir um novo... É, é, parece um chavão, né? mas construir um novo mundo, dizer, construir um, modos de viver diferentes que se compatibilizam, inclusive, com as coisas, com o planeta. Ele fica cada vez mais evidente que, é, um, extrapolando o uso de energia... Da, pelo modo de viver ocidental é, não vai dar certo não vai funcionar né? a não ser que se queira é, o, né? é, e, e se veja e é, eu acho até é possível muito possível que se veja uma etapa de extrema violência né? no sentido de reduzir enormemente a população do planeta e quem vai sobreviver essas coisas vão, vão entrar em pauta e provavelmente que nessa nessa se não houver esse movimento se não houver essa tolerância se não, se o Ocidente não ficar mais humilde ou talvez a China eu como eu disse a China é, é a decifrar é, talvez a gente realmente veja essa barbárie né, que, que eu acho que se aproxima nos termos da Isabel Stangier Eh, Iván, qué, qué buena y compleja respuesta, ¿no? No te, no te hicieron una pregunta fácil. No. Y, <laughs> no, claro. Y bueno, tenemos varios comentarios eh, desde YouTube, desde diferentes lugares, acá mismo en el salón del Zoom. Y nos gustaría hacerte, bueno, a mí me gustaría hacerte un, un breve comentario y retomar con eh, un comentario de Pedro también del canal de YouTube. Y tiene que ver que. Con esto que fuiste comentando, ¿no? que a finales de la década del 90, sobre todo en Internet, tomando los estudios de Lawrence Lessig, uno perfectamente podría ver eh, cuán maleable, ¿no? cuán diseñable es el ciberespacio. Y si tuviera que transpolar lo que se consideraba eh, ¿no? la regulación a través del código, más a la idea neoliberal no por Lessig sino la idea neoliberal de que el mercado o las empresas podían efectivamente generar código para construir un tipo de espacio nuevo novedoso si uno tuviera que traerlo a hoy y viera las políticas de Donald Trump o las tensiones eh, económicas políticas eh, jurídicas que hay detrás de los casos de Huawei o TikTok por ejemplo vería rápidamente que eh, bueno algo se rompió en el camino hay algo, hay algo que supuestamente de nuestra forma de entender esto que acabas de comentar, hoy en día no se puede aplicar. Digamos que si fuera un programa, eh, mostraría errores permanentemente, ¿no? Esta forma de entender el, el mundo en términos políticos. Y la pregunta que te quiero hacer es: se ve muy fuerte a nivel internacional que mismo Estados Unidos, ¿no? Garante a nivel internacional del libre mercado, bloquea y boicotea a empresas chinas. Y entonces acá una de las preguntas de Pedro es si para Brasil, o digamos para Brasil, para Argentina o para los países de la región, esta idea del proteccionismo o un concepto de soberanía un poco más fuerte es un camino viable para el desarrollo. ¿Cómo lo ves vos? Yo acho que las opciones de ese camino van, eh, se refletir en opciones internas. De é, muito, muito, talvez muito radicais de modo de viver. Quer dizer, você tem é, no Brasil, na, nessa colonialidade, né, uma, uma situação, uma desigualdade, né, em que metade da população talvez esteja não à beira da miséria, mas na miséria. Né, não, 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 talvez não se possa dizer que metade dos brasileiros passam fome mas certamente se pode dizer que é, vivem na miséria. Para vocês fazerem uma ideia, uma quando uma né, a classe média brasileira é, encomenda pelo iFood uma, uma mercadoria, né, é, ela é entregue por seis o custo o preço, quer dizer o que ele paga para ter esse ter uma pessoa que vem na porta da casa dele entregar uma, uma pizza ou entregar alguma coisa que ele, que ele comprou é R$ 6,00. É pouco mais do que um dólar. E isso é cobrado pela iFood. Quer dizer, então, você tem uma empresa que provavelmente fica com 40%, 50%, 60% desse dinheiro. Então... Ele está vendendo o preço dele, o tempo dele, a meia hora que seja, ou às vezes mais, e às vezes o recurso que ele tem também, seja uma bicicleta ou uma motocicleta, por centavos, é por alguns centavos. Então, é, eu acho que pode haver uma, uma uma parte da população vai querer defender esse esse modo de ser com unhas e dentes, assim como eu acho que os americanos vão defender o American Way of Life com unhas e dentes. Até onde? Como é que se poderia evitar uma, uma situação de violência? E, então é, a, a a opção, as opções da, da América Latina vão ter que ser, é, ou, ou pelo menos se sequer opções que vão contornar a violência seja realmente é, como como o, o, o Ailton Krenak diz, né? Os brancos chegaram e disseram: toma roupa, toma sapato, né? toma automóvel, toma a Bíblia e toma porrada. Então, é, quando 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 se se quer evitar uma, uma um caminho para evitar realmente a violência nós temos que ver o que que esses intelectuais tanto ameríndios quanto os que apresentam as opções intelectuais da, da diáspora africana os africanos chamavam o Atlântico de o um grande cemitério porque de lá saíam para morrer né? Então é... mas eles têm conhecimento enquanto se desprezar o conhecimento enquanto se não tiver não, não se tenha essa capacidade de olhar quem não é escolarizado como alguém que pode ter um conhecimento valioso e tem um conhecimento valioso e dá uma chance como o homem branco normalmente não dá né? ele chega o olhar Imperial chega e ver, o que ele vê, ele logo estabelece o sujeito e o objeto. Desvaloriza o objeto. Um ótimo livro, uma ótima referência para nesse caso é o livro da Marie Louise Platte, Imperial Eyes, os olhos do Império, em que através de, ela conta como que ao longo dos séculos foi construído, foi elaborado esse olhar enquanto esse olhar for o único olhar na América Latina ou o olhar que manda né? através da colonialidade, eu acho que é muito, sabe? É muito difícil, né? é, E nós somos ultra privilegiados, parte de uma minoria aqui, mas é, inclusive sobre nós pesa é, não só o, a ameaça da violência como un empobrecimiento también. El Brasil se empobreció enormemente en los últimos años. Sí, tal vez es una cuestión regional, Iván. Este, acá tenemos un montón de preguntas y comentarios. Una que pidió la, la, la palabra hace un ratito es Colette, que le vamos a dar eh, para que haga una pregunta breve. Te pedimos sí. si podés responder también brevemente porque ahí Raúl levantó la mano y vamos cerrando. Nos quedan aproximadamente unos ocho minutos. No, Ariel, ya, um, ya usted hizo la pregunta que yo iba a hacer. Entonces, um, pueden ir a la, a la próxima. Ah, perfecto, perfecto. Bueno, no sé, Raúl, si vos pediste la palabra, ¿no? Estás marcando el, el horario. Perfecto. Acá tenemos una pregunta que nos llegó y es, si se puede responder rápidamente, eh, que refiere a la cuestión de IBM y demás, ¿no? Que. Uno a veces piensa que algunas empresas son empresas ¿no? que pertenecen al sector privado, pero en realidad son empresas que pertenecen a estados. Y es lo que se ve hoy en día, tal vez no se puede diferenciar fácilmente a una empresa que opera a nivel internacional de este, lo que son sus propios estados que la sostienen. ¿no? Eso tal vez en GAFA no, no se veía hasta hace un tiempo, pero de repente cuando el gobierno norteamericano... acusa a Huawei ou a TikTok de ser empresas do Partido Comunista Chino, digamos, a quem pertencem? Google, Amazon e demais. Como lo vê isso, é, Pois é, a, a questão da, de como decifrar o, o Estado Chinês, eu acho que é, se relaciona com, com essa pergunta. Né? No, no, no Ocidente... Eu acho que foi ensaiado esse movimento de é, o poder se transladar do Estado para o capital, o, a, a função, o Estado ter uma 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 função menor. Isso tem vários aspectos, né? É, já desde os anos 60, o Daniel Bell, por exemplo, dizia que o Estado é, ele ele é muito grande para os pequenos problemas, para determinar o policial aqui na, na rua, né? para, para a escola local, e ele é muito pequeno para os grandes problemas, tipo os problemas da ecologia. Então o Estado está, é, é, ele dizia, é, espremido o, o, entre entre alguma coisa maior, global e os pequenos problemas o estado para fazer, manter a rua limpa etc o, o esse movimento de o que, que se o estado é pequeno o que, que vai substituir o estado eu acho que o, o ocidente pelo menos está flertando né? ou pondo em marcha a ideia de que o estado vai ser substituído pelo capital. E você tem, por exemplo, a Em, é, me fugiu agora o nome, Em, uma, uma professora é, que tem uma visão radical liberal de, de mercado competitivo e que ela acha que, inclusive, o dinheiro devia ser privado. Assim como toda a segurança devia ser privada. Então, se vai nessa. nessa eu tenho aqui o, o slide, mas vai, demoraria para mostrar. É, se vai nessa direção de que o que vai. Se o Estado, em termos ocidentais, está obsoleto, o que vai substituir? A proposta é que as empresas substituam. E, agora, se isso vai acontecer ou não. E está havendo esse contraponto, que é o Estado chinês. Que, é, então, para se contrapor ao Estado chinês, está sendo também chamado o Estado americano. Aparentemente, é o único Estado que ainda tem, é, ainda tem as condições de é, é, influenciar nesse, nesse processo. Agora, esse processo vai me lembro acabou de me lembrar, agora eu vou contar rapidamente um episódio da IBM, que eu, aí na década de 70, provavelmente, veio do, do, veio do México um novo presidente da IBM do Brasil. E ele fez várias perguntas, reuniu os diretores da IBM, e é, fazendo perguntas, perguntando a partir da pergunta dele. Que é qual é a finalidade da IBM? E aí os diversos gerentes responderam: a finalidade da IBM é serviços, novos serviços. A finalidade da IBM é desenvolver a tecnologia dos computadores. A finalidade da IBM é, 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 é ter um lugar de bons salários. E aí ele ia dizendo: não é, não é, não é, não é. Ele disse: mas então qual é a finalidade da IBM? A finalidade da IBM é dar retorno para os acionistas. Essa é a finalidade. Né? E, e ele respondeu isso. Então, novamente, é, é pensar, pensar global não é não pensar no negócio e no dinheiro. Né? E é essa a ideologia que está candidata a. É, organizar né, a, a vida é, no Ocidente, né, que os chineses lá vêm dizer e é, é muito difícil para nós avaliar que não é bem assim que na China uma uma decisão né, que a política está sobre a economia, que é uma decisão econômica uma decisão do capital não ela pode ser considerada, ele, ele não é mal visto, mas ele não está é, acima. Né? Se fosse uma expressão é, em inglês, talvez fosse lembrando uma, uma expressão do vaniva Bush, diria que economists on tap, not on top. Eles, eles devem. Eh, eh, son llamados, la opinión de ellos es importante, pero la decisión no debe ser de ellos. Eso se aplica a muchas cosas. Claro, claro. Sí, sí. Bueno, nos quedan solo dos minutos. Le pido disculpas a toda la gente que escribió y hay comentarios, después los vas a poder ver, Iván, y, y analizar también. Eh, me quedo con una última, si la podés responder muy brevemente. Y tenía que ver, bueno, siguen entrando otras preguntas, si la crisis del coronavirus... Eh, es de Joao Sergio. Eh, la crisis del coronavirus es una crisis de confiabilidad eh, sobre la información. No abriría camino para una rediscusión de las formas de vivir y de los caminos donde eh, se discutan algunas otras cosas y, y además se dé lugar a los pensares indígenas, africanos u orientales. ¿no? Si puedes cerrarlo más o menos en, en uno o dos minutos. Uno o dos minutos. <laughs> Perdón, ¿eh? Sin. Sí, sí. Sem dúvida, a, a, a questão do, do coronavírus, e eu, eu vou ser muito breve, mas realmente ela problematiza a questão da ciência. Quer dizer, aqui no Brasil, pelo menos, nós estamos vivendo com razão, e eu não vou discordar de maneira nenhuma, de que nós temos que prestar atenção e seguir, nesse momento, a ciência. Mas se esquece de que a ciência também, às vezes, está a serviço. De outras coisas, e muitas vezes, né, inclusive na história da ciência, ela não, não indicou um bom caminho. Por exemplo, na eugenia né, e nos mestiços. Nós temos uma população mestiça né, e que foi é, depreciada né, pela ciência. Nós temos episódios de a criação do mercado de trabalho. Né? descrito brilhantemente pelo Karl polonio como que eh, os, a população inglesa foi jogada na miséria e se colocou crianças para trabalhar 12 horas por dia, porque a ciência convenceu todos os políticos de que fazer uma lei pra, contra a pobreza seria como fazer uma lei contra a chuva porque depois isso passa, mas é, tem efeitos. Então é, eu acho que sim, eu acho que é uma o vírus apresenta uma oportunidade, sim, de problematizar a questão da ciência sem ser contra a ciência, que é uma já é, aí não dá tempo da gente elaborar isso, mas que é uma, uma acusação muitas vezes feita de maneira é, às vezes perversa, às vezes é, é, ignorante não? E sempre injusta de que os estudos sociais das ciências e da tecnologia são contra a ciência. Pelo contrário, aí, acho como diz o, o, o Bruno Latour, eles vão é, salvar a ciência. Muito obrigada, Ivan, por toda y por a conferência e também por as respostas às perguntas e os intercâmbios com. Los diferentes, eh, los diferentes profesionales que siguen la conferencia por el Zoom, por el YouTube y por el KingConf. Así que muchísimas gracias. Eh, invito a todos a que puedan volver sobre esta conferencia inaugural del SATI y del GIAL, que va a estar disponible en la página de Jaio, en el simposio SATI. Y nos volvemos a encontrar a las 14 horas. Ahora hay un corte para descansar y para almorzar tranquilos. Y es, recuerden cerrar todos los micrófonos porque se sigue transmitiendo. Y a las 14 volvemos con la sesión de ponencias hasta las 17.30, que hay dos bloques también y muy interesantes ponencias. Algunos de ellos están compartiendo la sala esta mañana también. Muchísimas gracias de nuevo Iván y a todos los que acompañaron esta conferencia y la jornada de trabajo de la mañana del SATI y del SHIELD. Muito, eu, eu que agradeço mais uma vez a vocês todos pela oportunidade, né, especialmente também à Colete, ao Marcelo Sávio, que eu acho que não está aqui, e a oportunidade de trocar essas ideias com vocês. Eu nunca falei isso fora daqui, então estou aproveitando a oportunidade de falar isso com os amigos, né? embora eu tenha pensado e venha pensando muito sobre isso. Gracias Iván. Hasta luego.